cozinha ruim. E a nojenta. Ela ainda dá um voltão. Não, ela vem bem. Sai da Praça 15, pega o Caju. Mas vai tá, pela Cruz Vermelha. É, linha vermelha, Cruz Vermelha, isso. É, posso falar? Pode. É, Presidente Vargas, Francisco Bicalho, sobe a perimetral. Desce, se for rápido, rápido. Aí chega no Irajá, dá uma volta no Coelho Neto.